it's embarrassing. I blow through the shit like a terrorist. I'm puffing and drinks on the terraces. Tonight I'll be up in the air again. And I don't like making appearances. She loving the fact I'm American. They tell me that I need a therapist. And lately I've been acting arrogant. Whenever you rap, it's embarrassing. I blow through the shit like a terrorist. I'm puffing and drinks on the terraces. Tonight I'll be up in the air again. And I don't like making appearances. She loving the fact I'm American. Salve galera do canal. E aí, tudo certo? Bacana? Tamo aí hoje com meu amigo aqui, o grande Alfredo aqui. E aí, é Alfredo, mais, tudo bom com você? Tem um canal também no YouTube aí, é o Vlog do Basoli aí, beleza? Eu vou deixar o link dele na descrição aqui, certo? A gente vai contar a história desse Fusca dele aqui. É o Fusca, que ano que ele é, Alfredo? 70. 70, né? Qual o nome dele? É o Azeitona, Azeitona Racer. Meu vizinho, Danilo, que apelidou ele de Azeitona Racer. É só Azeitona, então ficou aí Azeitona sim, Racer, da hora. É um Fusquinha da hora, é o quê? 1300? 1300, originalzinho. Rádio original, as rodas originais, pneuzinhos também originais, né, novos, mas originais. Os linguicinha. Os linguicinhas. Sonzinho básico, algo bem... Assim, pro dia a dia, né? Certo. Pra você sair com a família, curtir aí, aproveitar. É o carrinho pra ir na feira também, né? Exato. Você nunca pensou em vender esse carro? Não, não, e tem um motivo muito especial. Faz uns 6, 7 anos que meu avô faleceu, então esse carro era dele. E literalmente foi de pai para filho, né? Que foi meu tio. Aí meu tio para mim. Então, tipo, com a família tem 45 anos. Então, acho que por isso que o valor sentimental, já me fizeram muitas propostas, já eu mesmo já pensei em vender. Tipo, é por questão de estresse às vezes. Mas aí você para, pensa, fala, não, eu prometi pro meu avô que eu ia cuidar desse carrinho. E aí a gente cuida, quebra, mas arruma. Então é... Verdade. Mas então, com você, quanto tempo ele tem? Comigo? Tirei carta em 2016. Fiz 18 anos. Então aí vocês fazem as contas. 18. Fazer as contas. Tem 31 anos agora, então é essa diferença aí. Esquenta não, na edição eu faço lá. Falando que ele é 1300, né? Isso. Nunca quis mudar a potência? Então, pensar em mudar, já pensei, né, no caso. Foi feito o motor aí faz um ano mais ou menos. E infelizmente por más profissionais a gente acaba caindo. Na falcatrua, assim bem dizer. É. Porque o combinado era para ser 1500, tudo certinho e tal. Só que aí no final acabou saindo mesmo 1300. O motor tá bom, não vou negar, já andei com ele aí pra caramba já. Mas a gente fica triste porque o projeto era 1500, né? É porque fica meio frustrado, né, mano? E tá vendo, galera? É isso que eu falo, mano. Aí o pessoal às vezes cai matando em cima. Ah, você fica só criticando os profissionais e tal. Mas não é, mano. Esse aqui é um grande exemplo. Eu lembro da época que ele falou pra mim. Ô, isso aí deixa a pessoa chateada pra caramba, é, mano. Você tá pagando pra ter não uma é situação. Barato, né? E não é barato. Ainda os infelizes, mano, não faz, mano. Eles não fazem, mano. É impressionante uma coisa dessa. Te prometem, dessa, você acaba confiando no serviço do cara, tá ligado? Mas aí agora já tô com algumas peças aí, mas em breve, quem sabe, um novo projetinho. Sim, mano. Feito por... Bayelp Corporation. Aí eu quero ver, mano, ficar brabo. É, porque, mano, infelizmente é isso aí. É daí. E essa ignição aqui... Foi eu que instalei, mano. Foi eu que instalei ela aí. Era platinado. Na época era platinado antes, aí a gente foi lá e colocou uma igniçãozinha nele aí pra ele ficar mais brabo aí. Quem tem Fusca platinado tá ligado como que é, quando cola, quando tá desregulado. Aí eu falei, deixa eu já trocar, aí dá um bom desempenho no carro, né? É, como é teu Fusca nessa cidade dos plastimóveis, mano? Cara, é um negócio surreal, que nem eu falo, eu já dirigi... carro novo já, tipo, do meu tio, de amigos meus e tal, mas, sei lá, cara, ter o Fusca é uma sensação inenarrável, mano, você pegar a estrada aqui, né, tipo, eu gosto muito de viajar com a família, e, tipo, fazer bate e volta mesmo, e aí você vê vários carrinhos ali na estrada, ali, pá, tal, e o Fusquinha passando e chamando atenção, mano, no tempo dele, na velô dele, mas é um negócio, mano, inexplicável, cara. Yeah. Whenever you rap, it's embarrassing. I blow through the shit like a terrorist. I'm puffing and drinks on the terraces. Tonight I'll be up in the air again. And I don't like making appearances. She loving the fact I'm American. They tell me that I need a therapist. And lately I've been acting arrogant. Whenever you rap, it's embarrassing. I blow through the shit like a terrorist. I'm puffing and drinks on the terraces. Tonight I'll be up in the air again. And I don't like
tell me that I need a therapist. And lately I've been acting arrogant. I've been in the car doing it my way. Push you flipping triple digits on the highway. We could probably take it back to my place. And I'll show you what it's like to live with my name. Yeah. They try to tell me that I never listen. Always been a type to make my own decision. Então, pretendiam até um tempo atrás, mas agora por questões psicológicas, né? É. Tem um jeito mais fácil também pra pôr, né? Que a gente sabe muito bem aí como sim, é que é. Sim, então. Aí eu vou ver. Até o final do ano, de repente, pode ser que a gente ganhe placa preta. Agora, em relação a propostas, direto. O pessoal chega, encosta do lado, assim, tipo no farol, no mercado. Ô, oh, quer vender? Não, não vendo. Ah, fala aí o valor. Não vendo. Ah, é... Vai, tanto. Não tá à venda, meu irmão. Porra. Já chegaram a que valor, já? 30 mil. 30 mil. Ainda eu falei pro cara, não, você tá usando a minha cara. Não, vamos no banco, a gente transfere e eu pago o documento. Aí eu falei, não. Dá tipo aquela assim, coçadinha, né? Mano. Dá a chave, aí você fala, você pensa, teu avô pensa, falando assim, tipo, não. Aí você, opa. Mas, tipo mas assim, não, mas... Ah, pô, podia ter uma boa ideia, né, mano? Então é isso aí, galera. Eu vou finalizando o vídeo por aqui. Muito obrigado aí, Alfredão. Nossa, cara, obrigadão mesmo ter essa oportunidade de gravar o Azeitona. Corta a cabeça, aqui. Cortou a cabeça aqui, ó. Então, ter essa oportunidade aí, ter gravado esse Azeitona aí. É tamo nós, junto, cara. Aí, tamo vamos que vamos. Beleza? Tá o link do canal dele aqui na descrição. Segue, cara, lá. Gente boa. Quer um canal família, é o canal dele aí também. Tem carro também, é o dia a dia, contando as novidades, várias coisas comida, legais lá. Tem até bolo de banana, várias coisas lá. Mas beleza, é isso aí. Bruto 79 Antigos Vox Club, é nóis. And I'll show you what it's like to live with mine. Yeah. They try to tell me that I never listen. Always been the type to make my own decisions. Never been the type to live in fear. Now I'm making money from my intuition. Like damn, better know when I'm in. I've been coming through hot, finna know when I land. I've been getting more known from the old to Japan. Now I'm making these songs, got them all in my hands. Like you can find me at a crossroad, probably hitting demons up with my soul. I've been moving fast, if we talking cash, put that on the table pronto. I'm only saying what I gotta mention. If you want it, you should pay attention. I told my family I'ma make a living. Now they getting closer when I speak the vision. Yeah. Like, woo. Whenever you rap, it's embarrassing. I blow through the shit like a terrorist. I'm puffing and drinks on the terraces. Tonight I'll be up in the air again.